Olá, nesse vídeo aqui nós falaremos a respeito de relacionamentos que agradam a Deus e relacionamentos que aprisionam, que roubam, sugam a sua energia. Eu sou o pastor Sebastião Lima e eu quero convidar você a ir comigo até o final desse vídeo, para que na última parte desse vídeo você possa ter um entendimento amplo sobre essa questão dos relacionamentos e os perigos que isso geram, caso você não estabeleça um relacionamento que tenha a aprovação de Deus para você. E relacionamentos que oprimem, sugam as suas energias. Então é muito importante você ficar comigo até o fim nesse vídeo aqui, para que no final desse vídeo você possa entender o que você pode perder com relacionamentos errados. E o que você pode ganhar com os relacionamentos certos, relacionamentos que têm a aprovação de Deus. É através dos relacionamentos corretos, eu vou te mostrar aqui na palavra de Deus, que você chegará a um lugar de êxito, a um lugar de realização. O Salmo 1, verso 1, 2 e 3, está escrito assim: Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, para se assentar na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, que é a palavra do Senhor, e em sua lei, sua palavra, ele medita de dia e de noite. Ele será como a árvore plantada junto ao ribeiro das águas, que no seu devido tempo dá o seu fruto, cujas folhagens não murcham, e tudo quanto ele fizer será bem-sucedido. É dado aqui no Salmo 1, verso do 1 ao 3, uma receita para que nós venhamos nos mantermos puros nos nossos relacionamentos. Isso porque Deus, ele é santo, ele é três vezes santo. E a palavra de Deus orienta que eu e você, como cristãos, servos de Deus, nós temos uma linha, um caminho que Deus preparou para nós. É um caminho de vitória, é um caminho de êxito, é um caminho que todas as promessas de Deus estão à nossa disposição. Não se sabe ao certo quem escreveu o Salmo de número 1, e também não se sabe a data exata em que o Salmo de número 1 ele foi escrito. Alguns estudiosos da Bíblia, teólogos, afirmam que provavelmente foi Davi, devido à sua extensa coletânea escrita. Outros estudiosos da Bíblia dizem que foi Esdras. Neste caso aqui, então, o Salmo 1 teria sido então escrito após o retorno dos judeus do exílio. Independentemente de quem escreveu o Salmo número 1, a verdade é que está aqui, é a palavra de Deus viva para nós aplicarmos na nossa vida hoje. O Salmo número 1 é um salmo extraordinário, contendo verdades profundas a serem aplicadas na nossa vida, no nosso dia a dia hoje. Como eu li para você o Salmo número 1, como ele começa, né? Bem-aventurado é o homem que não se assenta na roda de escarnecedores, não ouve, não dá ouvidos a conselho de ímpios, antes o seu prazer está na lei do Senhor e na sua lei medita de dia e de noite. E ele será como a árvore plantada junto ao ribeiro das águas, cujas suas folhagens não murcham, e tudo quanto ele fizer prosperará. Aqui está a receita para você estabelecer relacionamentos duradouros, relacionamentos sadios, relacionamentos que irão contribuir para o seu desenvolvimento e para a sua posse na terra que o Senhor tem preparado para você. O melhor tempo da sua vida está diretamente ligado ao caminho que Deus criou para que possamos andar nele. Deus traçou um caminho, Deus criou um caminho. E o nosso êxito, as nossas realizações nas nossas vidas, está totalmente ligada ao fato de nós acatarmos esse caminho, trilharmos essa trilha que o Senhor Deus criou para nós. Aqui em Provérbios 14, versículo 12, diz que há caminho que ao homem, aos seus olhos, parece direito, mas o final dele dá em morte. E para vivermos também o melhor tempo da nossa vida, tudo isso está ligado, relacionado ao fato de nós escolhermos as pessoas certas que irão fazer parte da nossa vida nessa jornada. Há uma fome, há uma sede que está presente em cada ser humano. E essa fome, essa sede, ela é espiritual. Só Deus, através do Espírito Santo e da sua santa palavra, pode preencher esse vazio, pode saciar esta fome e essa sede do seu coração. Os filhos de Deus, aqueles que são membros do corpo de Cristo,
A conduta deles, o andar, o testemunho deles diário é algo que precisa ser preservado. A Bíblia fala muito a respeito do seu contato com aquilo que é impuro, com aquilo que não tem aprovação de Deus. Ou seja, quando você se converteu entregando a sua vida para Cristo, você tem agora uma estrada, né? Você tem um caminho para andar. Nós não andamos em qualquer caminho, nós não entramos em qualquer lugar, nós não estabelecemos relacionamento com qualquer pessoa em todo tempo e em qualquer momento. Todos os nossos relacionamentos, eles são pautados pela palavra de Deus. Aqui em 2 Coríntios, capítulo 6, versos 16, 17 e 18, está escrito assim: que ligação há entre o santuário de Deus e os ídolos? Porque nós somos santuário do Deus vivente. Como ele próprio disse: habitarei e andarei neles, serei o seu Deus e eles serão o meu povo. Por isso, retirai-vos do meio deles, separai-vos, diz o Senhor, não toqueis em coisa impura e eu vos receberei. Eu serei o vosso pai e vós sereis para mim filhos e filhas, diz o Senhor, o Todo-Poderoso. Observe. Os nossos relacionamentos, de fato, eles têm um crivo diferente dos relacionamentos das pessoas que não amam a Deus, das pessoas que não acatam, não consideram a palavra de Deus. A Bíblia diz que os nossos relacionamentos com essas pessoas devem ser restritos, devem ser sábios, devem ser relacionamentos com muito cuidado, vamos dizer assim, com vigilância. E por falar em relacionamentos aqui que agradam a Deus, aqui em 1 João, capítulo 3, o versículo 3, está escrito assim: e a si mesmo se purifica todo aquele que nele tem essa esperança, assim como ele é puro. Aqueles que têm essa esperança, a si mesmo se purifica, como ele também é puro. Essa é a palavra de Deus para os nossos relacionamentos. E o Salmo 1, todo ele, como nós já lemos aqui, ele é um guia prático para nós mantermos os nossos relacionamentos com as pessoas de maneira sábia, de maneira sensata, de maneira que você não fica o tempo inteiro sendo aquele cristão chato entre as pessoas, nos seus relacionamentos, mas também você precisa saber, os nossos relacionamentos precisam, devem ser pautados pela palavra de Deus. Nós temos aqui o guia completo para não sermos influenciados através dos nossos relacionamentos. Você pode perguntar, mas pastor, uma pessoa, um cristão, um servo de Deus, pode ser influenciado por relacionamentos errados? Sim, aqui em 1 Coríntios, capítulo 15, o versículo 33, está escrito assim: as más conversações corrompem os bons costumes. Agora, é preciso tomar muito cuidado e sabedoria para nós não nos prendermos às regras colocadas pelos homens. Muitas regras, muito mandamentos de homens têm tomado conta das igrejas e tornado os cristãos separados das pessoas não cristãs. É preciso e é necessário sabedoria, discernimento espiritual nos relacionamentos. Então, os nossos relacionamentos com as pessoas não cristãs, que não professam a nossa fé, que não temem a Deus, que não consideram a palavra de Deus, nós precisamos sim nos relacionarmos com elas de maneira sábia, de maneira sensata, equilibrada, porque o nosso alvo, nosso objetivo como igreja, como servo de Cristo, é ser sal da terra e luz no mundo, ou seja, evangelizar, ter ocasiões apropriadas para evangelizar. A questão dos textos que nós acabamos de ler, uma série deles, é influência, a questão de você ser conduzido, ser influenciado. Portanto, o que resta aqui é duas coisas. A primeira delas é você ser sábio nos seus relacionamentos, né? Ter um discernimento espiritual, pedir a Deus sabedoria para se relacionar com as pessoas. De maneira que o seu network, o seu círculo de relacionamento deve estar respaldado pela palavra de Deus. Uma outra coisa importante que eu preciso fazer como cristão. Eu acredito que o que eu vou te falar agora com relação a você se jogar nos relacionamentos, no sentido de evangelizar, de impactar como igreja, sendo luz do mundo, sendo sal da terra, é você se deleitar-se no Senhor, é você se encher de Jesus, é você estar transbordando de Jesus, é você se deleitar nele, como diz aqui o Salmo 37, versículo 4 e 5. Salmo 37, versículo 4 e 5 está escrito assim:
Agrada-te do Senhor e Ele satisfará os desejos do teu coração. Entregue o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais Ele fará. Em outra tradução está, deleita-te no Senhor teu Deus e Ele satisfará os desejos do teu coração. Sabe o que significa deleitar-se no Senhor? Significa saborear, ter prazer, agradar-se dEle, deleitar-se nele. E o Salmo 119 fala da riqueza. O Salmo 119 fala muito da palavra de Deus, do poder da palavra de Deus, do impacto dela nas nossas vidas. E fala também da riqueza, da importância que a sua palavra tem para nós. Eu vou ler para você aqui o Salmo 119, versículo 1, 2 e 3, que está escrito assim. Bem-aventurados os irrepreensíveis, no seu caminho, que andam na lei do Senhor. Bem-aventurados os que guardam as suas prescrições e os buscam de todo o coração e não praticam a iniquidade e andam nos seus caminhos. Jesus, numa certa ocasião, repreende os seus discípulos com relação a essa questão de relacionamentos interpessoais. E ele fala para os seus discípulos tomarem muito cuidado, vigiem com o fermento de Herodes, fariseus e saduceus. Até agora, toda a mensagem desse vídeo que eu compartilho com você está focado, centrado, não é? Em cima de relacionamentos. A maneira, a forma como você vai se relacionar com as pessoas, ela vai determinar a sua vitória espiritual, a sua relação com Deus. Ela será profundamente afetada de maneira positiva, caso você acate o que a palavra de Deus diz durante toda essa mensagem que tivemos até agora. Que o Senhor Deus e Pai te abençoe no nome precioso de Jesus em todos os seus caminhos. Eu oro ao Senhor e peço a Ele que ajude você, auxilie a cada um de nós a não sair da trilha, a não sair do caminho, não é? Porque Deus, Ele criou um caminho, Ele trilhou. O Senhor Deus, Ele criou um caminho para nós andarmos nele. E esse é o caminho em que o favor dEle estará sobre nós. Nesse caminho nós seremos favorecidos. Neste caminho as promessas de Deus irão se cumprir sobre as nossas vidas. Mas a palavra de Deus é muito clara. Servir Deus significa responsabilidade. A palavra de Deus é um guia, é uma bússola que vai conduzir os nossos pés a um lugar de vitória, a um lugar de triunfo. Por isso que o Espírito Santo é tão seletivo, cuidadoso com relação a essa questão das amizades, dos relacionamentos. A Bíblia diz, não olhe nem para a direita, nem para a esquerda. Quantas vezes a palavra de Deus nos adverte, nos alerta com relação a isso. Vamos permanecer no caminho, permanecer no favor e as promessas de Deus se cumprirão nas nossas vidas. Que o Senhor Deus te abençoe e te guarde em todos os seus caminhos. Se essa palavra tocou o teu coração, falou com você de alguma forma, por favor, deixe esse like aqui. Ele é muito importante para dar relevância ao vídeo e ele se torna conhecido e mais pessoas vão ouvir essa palavra. E também não se esqueça de se inscrever aqui neste canal, acionando esse sininho aqui, assim você receberá as notificações dos próximos vídeos que subirem para o canal. E não se esqueça, nós nos veremos no próximo vídeo, se Deus quiser.